Teu nome começa com Y? Não, Iremar é com I. Por que aqui tá com Y? Porque nome é artístico, abestalhada. Tô usando um azarroa, mas já tá no fim. Antes eu tinha um polo verde. Tá pensando o quê? Eu sou vaqueiro, mas eu gosto de coisa boa. Tô bronca, né, Iremar? Mas não sei o que ganha a vida pegando de bosta de boi. Mas aquelas mulheres costurando. Tu parece mulher costurando, né? É. Mas quem bebe e tira roupa não sou eu não, né, seu frango? Você acha que meu pai volta? Tu devia ir atrás dele. Vaquejada não é lugar pra menina pequena. Porra, foi isso aqui que fizesse a minha revista, hein? O quê? Eu desenhei somente nessa página aí, que já tava toda colada com essa tua porra dessa gala fraca. Falasse que queria uma coisa forte, eu pensei em rosa-choque. Rosa-choque é coisa de rapariga. É meu sonho, sabia? Trabalhar com fabrico de roupa. Tu não tem pai não, peste. Bora, tô falando contigo. Me dá um abraço. Eu como astronauta visitei planetas, transpus os limites do céu multicor, viajei a bordo dos meus pensamentos.